na cidade dos meninos trabalhar lá em 75 e saí em 78. Eu trabalhava serviços gerais. No momento nosso com as crianças era muito bom, a gurizada era muito respeitoso, chamava a gente de tia, não chamavam pelo nome, tudo era tia para cá. Até hoje, quando me encontro, que a gente se encontra às vezes, eles chamam de tia. Até agora, que já estão eu velha e eles também, né? Que tinha bastante criança naquela época, 200 e poucos guri, 21 seminaristas, que tudo era no mesmo refeitório. E ali faziam de tudo, né? Fazia feijão, arroz, massa, carne, batatinha, mandioca, polenta, de tudo quanto era coisa de alimento, verdura. A gurizada, a criançada, mais gosta de feijão e arroz e carne, essa coisa assim, né? Esse é o prato preferido deles. A recordação que a gente tem da cidade dos meninos é que a gente sempre se deu muito bem com tudo eles lá, né? Com os padres, com os seminaristas, com os irmãos que trabalhavam lá. E a gente era muito amigo, eles estavam sempre aqui em casa. Tempo de novena, essas coisas, sempre vinham fazer a novena aqui em casa, a gurizada, tudo. Isso é um tempo que deixou marcado para a gente, né?